No vídeo de hoje eu vou tomar um chá, porque tá muito frio, com a minha caneca de tigresa. Fuma aqui, toma um chá. Fuma aqui, toma um chá. Você quer? Fuma, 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 fuma aqui, toma um chá. A palavra terra. Gente, por onde começar o vídeo hoje? É difícil de achar um modo de começar o vídeo hoje, porque eu vou tentar ser o mais lúdico possível e que baixe em mim o espírito da Jojo e eu consiga falar de uma coisa que eu considero super séria de uma maneira lúdica para o vídeo não ficar pesado. Enquanto eu espero e penso, mais penso do que espero, já estou filosofando, tomo meu chá com a minha xícara tigresa. Você sabe quando você tá sentado assim bebendo com os amigos, daí você bebe uma cerveja, você bebe duas cervejas, aí quando você vai levantar para pagar a conta você tá tonto? Pensa na experiência e guarda ela, tá? Contarei uma história. Havia uma cabrita que estava muito solita. Havia uma cabrita. Era uma vez, há não muito tempo atrás, um urso que se chamava... Daenerys Targaryen. O urso Daenerys Targaryen estava um dia bem bonito no seu Facebook quando recebe uma solicitação de amizade. O urso Daenerys Targaryen descobre que quem adicionou é o Alfredo Mucamuca. Daenerys e Alfredo começam a conversar como se não houvesse amanhã. Logo após, evoluiu um nível nesta fase chamada amor e passam para o WhatsApp. No WhatsApp, conversam, começam a trocar carícias e quando Daenerys Targaryen percebe, está apaixonadinho. Como desfecho da história, Daenerys Targaryen descobre que Alfredo Mucamuca não passa de um urso pervertido, falso e que mentiu o tempo todo sobre as coisas que estava dizendo, os planos que estava fazendo e sobre a sua idade mental. Resolução da história. Daenerys Targaryen se ferrou. Fim. Você tá todo protegido, você tá todo no seu canto, você não quer entrar nessa vibe mais de relacionamento porque você acha que você vai conseguir se proteger de todas essas atribulações chamada amor. Só que às vezes, até inconsequentemente, sem perceber, quando você vê, você tá lá já conversando com alguém e você acha que não. O dia que eu não quero mais, eu bloqueio. O dia que eu não quero mais, eu paro de conversar. Tipo cigarro, sabe? Tô fumando esse, mas o dia que quiser parar, eu paro. Mas quando você vê, você não consegue parar. É a mesma situação daquela que você tá sentado na mesa do bar, você acha que você não tá bêbado, quando você levanta que você começa a tontear e vê que vai cair. Coitado do ursinho Daenerys Targaryen, não é mesmo? Nesta situação hipotética, que eu quero dizer pra você, meu amigo que tá em casa, que namorar é bem legal, conhecer pessoas é bem legal, eu, você, a gente tá sujeito a isso, a gente vai passar por isso na nossa vida, a gente queira ou a gente não queira. Isso o urso Daenerys Targaryen descobriu há bem pouco tempo, porque o urso Daenerys Targaryen antes achava que não, era uma questão de escolha. Quando eu quiser, eu vou deixar que alguém entre na minha vida, que alguém converse comigo, que alguém entre no meu coração para que dê tudo certo. Mas não é assim que acontece. Às vezes tu não tá percebendo, já tá acontecendo. Dizem que todo vídeo tem que ter uma solução pro problema, né? A gente fala do problema, a gente discute, e daí no final eu falo pra vocês colocarem no comentário o que vocês acharam da minha solução, e eu digo da minha solução, mas nesse caso não tem solução. Tomara que você consiga namorar, ter filhos e ser feliz para sempre. Mas o contrário, se isso não acontecer, o mundo não acabou, tá? E eu pra contar pra vocês que não, o mundo não acaba, o mundo continua, né? Então segue na luz, segue na vida procurando ou não procurando, e quando acontecer de novo, você pode ter certeza que é uma armadilha da vida e de Satanás, talvez. Né? Então essa é a resolução do vídeo mágico e lúdico que eu contei pra você. Eu espero ter conseguido baixar o espírito da Jojo pra conseguir falar pra vocês num problema sério e real e talvez até uma condenação da vida a respeito do amor. Porque o amor, ele é muito legal quando ele dá certo. Agora, quando ele não dá certo, quando ele fica parado no meio do caminho, ou quando ele dá certo e depois deixa de dar certo, desdaz o certo... filosofando hoje. Ele se torna muito perigoso e até enlouquecedor. Então assim, ó, tá, enlouqueça, mas saiba que depois você vai desenlouquecer. Tudo bem? Então tudo bem. Se você gostou desse vídeo, que eu espero que não tenha ficado confuso, por favor, deixe o seu like, porque isso ajuda a gente muito, muito, muito aqui no canal. E eu sei que você me olhou, que você compartilha da...
minha dor não, da dor do urso da Daenerys Targaryen. Se inscreva no canal pra ficar recebendo os vídeos aqui, pra você se juntar à família, pra gente todo mundo ficar feliz junto e refletindo toda semana, duas vezes por semana, na verdade, toda terça e toda quinta. Comenta aqui embaixo, então, se você já passou pela mesma situação do urso da Daenerys Targaryen, se você conseguiu se livrar, me ajuda, aliás, ajuda o urso, né? No mais, um beijo a todos vocês, porque vocês são lindos.